Como você se sente agora? Como conheceu a Lei da Atração? Eu me sinto espetacular, divino, maravilhoso e extremamente feliz. Como eu conheci a Lei da Atração através do filme O Segredo, em 2006. E dali em diante eu comecei a pesquisar, estudar, aplicar, e tudo começou a se transformar na minha vida de forma magnífica. Até que eu entendi todo o processo da lei da atração, entendi que tinha muita historinha, muita coisa inventada e muita coisa era real na lei da atração mesmo. E no momento que eu entendi todo o processo, entendi que a lei da atração é apenas uma lei e que existem sete princípios atrás dela, eu comecei a mapear isso tudo e aplicando. Quando tudo funcionou e minha vida explodiu de felicidade, eu coloquei tudo no livro Segredos da Vida. As regras do jogo para ensinar vocês a fazerem o mesmo.